A minha mão aqui, ó. Nossa, ela tá mexendo. Ela tá mexendo, ela tá muito louca. Pera, onde que ela tá indo? Que eu não tô vendo. Meu Deus do céu, mano. Eu tô com criativo, cara. Sim, me desculpe, mas hoje eu vou usar modo criativo aqui no Minecraft. Galera, antes de tudo, dá um like nesse vídeo que é muito importante. E aos meus haters que ficam bravos quando eu uso criativo. Sora, mona. Bom, é o seguinte, galera. Vamos aqui, vamos então hoje aqui abusar muito desse criativo, porque a gente tá ligado que o bagulho é louco, mano. O bagulho é louco. Vamos aqui. A gente já vem e compra tudo que tem que comprar, que a gente é rica, poderosa. Bora, vamos começar a comprar tudo aqui. Pera, pera, boa, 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 boa. Mano, só não vou upar o minério, como eu sempre falo pra vocês, porque, tipo, vem muito item bom, tá ligado? Aqui na minha ilha, vai que alguém vem na minha ilha e rouba meus itens, né? É, mano, na verdade eu quero que se dane. Eu vou comprar minério. Eu vou comprar tudo. Vai nascer esmeralda aqui e o cara vem aqui, eu vou matar ele. Bom, beleza então. GGzinho. Agora o que a gente vai fazer? Pegar esmeralda. Agora a gente também tem que pegar aqui, ó, Ender Pearl. É sempre os itenzinhos básicos, né? De um rei do criativo, né? Tipo, é literalmente os itenzinhos básicos. Dá pra todo mundo pegar, tá ligado? É uns itenzinhos básicos que todo mundo tem aqui, entendeu? Todo mundo tem. Ninguém é desfavorecido aqui. Bom, vem aqui, faz isso aqui, boa, perfeito, game mod 1. Vem aqui, faz aqui, pega aqui. Boa, fechou. Mano, aqui, ó. É assim que funciona. Mas antes de tudo, barra give, senhor Pedro Barrier. Boa, beleza, peguei barrier aqui. GM1. E, cara, aquela proteçãozinha invisível, né? Pra todo mundo, tipo assim, ficar tipo, ué. Ué, entendeu? Aquela proteçãozinha invisível. Invisiblezinha. E é isso aí, cara. Vamos que vamos, então. Começar agora aqui a nossa jornada no Bed Wars. Mano, sem enrolação, entendeu? E aí, amigão, beleza? Ó, mano, tem o Bed Wars aqui pra você. Se você precisar, eu coloco pra você, viu? Você quer que eu coloque o Bed Wars pra você, cara? Eu coloco o Bed Wars pra você, amigão. Agora, ó, você vai... Ó, isso, bate mim aqui. Ó, pega a piroto aqui, ó. Pega a piroto, te ajudo. Bora. Uhul, que começa o PVP. Vamos. Come ela. Come a capiroto. Você vai precisar. Você vai precisar da capiroto. Você vai precisar da capiroto. Boa. Ó. Uou. The Link de Combo. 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 Gringo. Meu Deus. GG. Ó, ó, combito. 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 Vai, combito. Combito da capiroto. Bora, galera. Uou. Dei até capiroto pro cara. Vai, para. Foi bonzinho. Vai, foi bonzinho. Sério. Bom, vamos aqui. Me desculpe, cara. Mas eu tenho que usar criativo, cara. Tá no meu sangue. É de família, entendeu? Usar criativo. É uma coisa assim de família, velho. Desculpa mesmo, mano. Eu sei que é difícil pra você isso, mas te deu uma chance, velho. Te deu uma grande de uma chance, tá ligado? Você que não usou ela certo, entendeu, cara? Tipo assim, você não tava meio que autêntico e original. Ó, 3, 2, 1 e... Ó, 3, 2, 1 e... Uhul! De ladinho o PVP. Bom, taca Ender Pearl aqui, pegou na nossa ilha. Já vem ali, ó, taca aqui. Putz, tá, tudo bem. Eu ia fazer uma coisa que eu ia meio que voltar com o bloco de bedrock. Na hora de voltar, eu vou com bedrock, porque, mano, bedrock é bedrock. Galera, dá muito like nesse vídeo, se inscreve no canal e, por favor, vamos chegar a 2 milhões e 500 mil inscritos. E outra coisa muito importante, segue no Instagram e no Twitter, que tá na descrição, tá bom? É muito importante. E GG, estou no meio, mas antes de chegar no meio, eu vou fazer o seguinte aqui, ó. Mano, quebra. Quebra da boa, quebra a esmeralda, beleza, agora já sobe de novo e quebra todas as esmeraldas do jogo. Mano, eu sou muito trago, velho. Bom, vamos aqui, vamos então, vamos quebrar tudo aqui. E é isso, cara, me desculpa, aí no título tem até um pedido de desculpa, mas, mano, é eu, velho. Eu gosto de brincar, é meu jeito ninja de ser, tá ligado, cara? Tipo assim, eu gosto de brincar, eu gosto de zoar aqui no jogo e tudo mais. E é isso, velho. Nada e ninguém vai me mudar. Bom, vamos que vamos. Deixa eu vir aqui. Boa. Vamos subir. E aos inscritos que gostam, muito obrigado mesmo. Tamo junto. Vocês levam pra brincadeira. E é isso aí. Eu fico muito feliz com isso, cara. Bom, quebrei tudo ali. Boa. Vem aqui, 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 aqui. Aqui. Beleza, mano. Ó, tem um cara aqui que eu vou fazer uma coisa com ele, mano. Louca. Mas é louca, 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 louquita. Louca, louquita, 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 louca. Calma aí. Cadê a barrier? Boa. O que que eu vou fazer, ó? Um, dois, aqui. Pera aí, ó. Ih, bugou o bloco, tá. Um, dois, três, aqui. Aqui, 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 aqui. Bom, quem vai ficar na casa de vidro aqui do BBB? Quem que vai ficar na casa de vidro aqui do BBB? Eu vou puxar. Eu vou puxar. TP aqui. Ó, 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 ó. Boa, puxei. Prontinho. Você está na casa de vidro do BBB. Bom, agora a gente dá um GM0 aqui. E vamos que vamos. Ó o cara de hack.
Ó, o maluco de hack! O maluco de hack, velho, meio do vídeo! Oh my god! Feijão Gamer 123, vem aqui em hack, pontinho. Cara banido com sucesso, até banimos um hack, viu? Usar o criativo não é tão ruim assim, cara, porque a gente bane hack e tudo mais, entendeu? Isso é muito bom mesmo. Tem um cara na minha ilha? Tá lá quebrando minha cama. O cara tá tentando muito quebrar minha cama. Tipo, ele tá muito... Olha lá, ele... Aff, Pedro. Mano, ó, velho, eu ia fazer minha ponte aqui de bedrock, bro. Ô, oh, cara, que você tá se doendo aí na minha cama, cara? Nossa, velho. Por que você baniu meu amigo? Por que será que eu bani o seu amigo, né? Por quê? Toma. Toma. Boa, beleza, GGzinho. Conseguimos aqui, então. Cara, é o seguinte, seguintaço. Vamos tacar umas enderpearl aqui pra gente dar um rolê no jogo. O que que eu posso fazer, velho? Eu vou fazer uma prank. Uma prank da prank da prank. Por que será que eu bani o amigo daquele cara? Não será o porquê, né? Bom, vou fazer o seguinte. Eu vou pegar aqui, ó. Lava, tá? Vamos vir aqui esse cara aqui, ó. E vou fazer o seguinte. Boa. Aqui, ó. Eu vou colocar aqui. Boa. Aqui. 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 E boa. Pera, galera. Vamos ver o que a gente pode fazer aqui agora. Taca a lava aqui. Aqui e boa. Tá aqui lava. Já era pra ele. Já era. Já era. Adiós. Ah, ele queria sair do bloco de vidro aqui, né? Na nossa. No BBB do vidro aqui, né, cara? Deu certo. Então vamos continuar aqui a nossa experiência de usar o modo criativo. Bom, seguinte, cara. Ih, caraca. Não, não vou deixar, não. Não pode citar eu mais você, não, cara. Pera, tá acontecendo uma treta aqui, ó. Algum canto tá acontecendo uma treta. Bom, aqui, ó, tem um. Tem uma cama muito bonita. Não tinha teto, não tinha nada. Boa. Ok. Olá, tudo bom? Uhul! Bom, amigão, é o seguinte. Deixa eu te matar. Que eu quero testar uma coisa. Beleza. Aonde que ele vai spawnar? A gente vai quebrar aqui o chão do spawner dele e vamos ver o que, que vai acontecer, cara. Vamos ver onde ele vai spawnar pra gente quebrar. Ele spawna aqui, então a gente vai vir aqui. Vai quebrar tudo isso aqui, ó. Ah, mas vai quebrar. Será que explode isso aqui? Se vai explodir aqui? Vamos ver. Explode? Mas tudo bem. Aqui ele vai spawnar aqui, ó. E o bichão vai cair. Vai cair com tudo. Boa. Aqui ele desossa. Irmão. Aqui ele nunca mais vai... Mano, você não tá entendendo, brother. Brother, brother, brother. Cadê ele? É o... Ele ficou muito triste. Ele tá muito... Puit. Pronto. Foi mal, velho. Você nunca mais vai spawnar no jogo. Agora, essa aqui é a sua tortura, amigão. Tchau! Tá ligado aquele bagulho do pica-pau? Que todo mundo vai descendo na cachoeira e todo mundo... Nossa, tô com dor no braço, fui na academia. Ai. Bom, beleza então. Ele vai ficar caindo aí até dar um lag no mine. Bom, vou atrás desse jabber aqui, ó. Mano, ele não tá tentando fugir de mim. Pô, cara. Boa. Adeus, amigão. Ui, colocou vidro. Colocou vidro. Ah, então tá bom. Você acha que vidro é palho para o criativo? Você acha que é palho para o criativo? Tá colocando vidro em tudo. Demorou então, parça. Demorou então. E agora? E agora? Cadê a sua proteção? Cadê a sua proteção? Cadê a sua proteção aqui? Vai! Cadê a sua proteção, bro? Deixa eu ver aqui em zombie. Eu quero tentar spawnar zumbi pra ver o que, que vai acontecer aqui, mano. Ó. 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 Vai, amigão! Vai! Corre dos meus soldados! Corre dos meus soldadinhos! Corre do meu soldadinho! Ah, eu vou puxar esse cara que ele vai ser banido do servidor. Ele vai ser quicado, aliás. Pronto. Pode ficar aqui, amigão. Ih, caraca, ele lagou. Mano, tô olhando tanto cara que ele chegou a lagar, velho. Que isso? Eu sou muito mal, mano. Tá, desculpa, mano. Eu vou arrumar aqui pra você, cara. Agora você vai nascer. Ih, caraca. Ih, morreu. Pera. Ó, tô tentando arrumar aqui pra você, mano. Agora, se você vai nascer certo, eu não sei.
Tomara que nasça. Se ele sair da partida, porque ele foi quicado do servidor por hack. Pronto. Não, agora não tem como mais ele morrer. Mas é o seguinte. É. Vou colocar vários monstros aqui, ó. É. Cara, se vira com eles aí. Bom, vou ver lá o outro lá que tá acontecendo. Caraca, eu amei esse zumbizinho, mano. É muito bonitinho. Eles é louco, velho. Ele mata todo mundo. Bom, beleza. Cadê o branco? Tá aqui, ó. O branco. Aqui, ó. Ó. Aí, ó. Ai, meu Deus. Volta a cadeira dele, os soldadinhos. Ó, os soldadinhos. Meu Deus do céu. Cara, até lagou. O cara lagou no ar, velho. Olha isso. Olha isso. Nem a mensagem tô vendo. Os caras lagou. Só que eu trolei eles. Bom, vamos ir aqui. E 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Go. Acho que ele vai ser eliminado do jogo. Ih, abandonou a partida. Já era. Bom, sobrou o Kid aqui com a gente, né? E, Kid, infelizmente, cara, todo mundo tem um processo que meio lento aqui no nosso queridíssimo e maravilhoso Bad Wars criativo. Mano, todo mundo chega na final. Você foi escolhido. Pega isso aí. Pega isso aí. Se você sobreviver, eu tiro o print com você e saio da partida, mano. Bom, beleza. Vamos que vamos. O Kid vai ter que acertar o MLG pra ganhar essa partida aqui. Bom, eu sou misericordioso. Esquece o que se fala, né? Bom, beleza. Putz, se eu acertar... se você acertar, você é o cara, Kid. Tamo junto, irmão. É com você, parça. Vai com Deus. Brilha no Corinthians. Ui! Tô dando chances, ó. A hora que ele chega no chão, a gente dá uma chance pra ele e tudo mais. Uau! Boa, beleza. Beleza. Boa. Acertou. Acertou! Aê! Tira print de mim, cara. Tira print de mim, velho. Isso, tira uma print comigo. Pode tirar print. Tira print. Boa, isso aí. Bom, esse é o título do vídeo. Me desculpe. GG, guys, tirei print com o cara e também venci a partida. Mano, joguei muito, meu Deus, joguei muito. Suei que paguei essa partida. Cara, dá muito like nesse vídeo, lembrando que tudo isso aqui é uma brincadeira, um entretenimento, é um vídeo pro meu canal, uma trollagem. Quando eu trolo meus amigos, todo mundo zoa, todo mundo fica feliz. Mas, tipo, eu tô trolando, é uma brincadeira, galera. É um vídeo interativo aqui, entretenimento, tá ligado? Mas é isso, dá muito like nesse vídeo, se inscreve no canal, mano, por favor, se inscreve aí. Vamos chegar a 3 milhões de inscritos, 2 milhões e meio de inscritos, vamos que vamos. Segue no Instagram e no Twitter que tá na descrição. Tamo junto. Falou, tchau. Ai, consegui, meu Deus. Ai, oi, tudo bom? Bom, se você tá vendo o vídeo até aqui, por favor, deixa o like no vídeo que é bem importante. E se você perdeu algum vídeo, aqui do lado tem o último vídeo do canal. Então assista o vídeo depois de ter assistido esse, lógico, né? Muito obrigado a todo mundo que assistiu. Minhas redes sociais estão aqui embaixo. Deixa o like, como eu disse, e tchau.